Sempre que você tentar implementar mudanças positivas em sua vida, você vai experimentar algum tipo de resistência. Às vezes, a resistência é interna, o que significa que você precisa superar a si mesmo. Às vezes, você coloca tantos obstáculos em sua vida que você esquece o motivo por que você queria começar as coisas. Acordar mais cedo para ir para a academia pode ser bem chato. É muito mais fácil apelar para a soneca do seu despertador. Da mesma maneira, é difícil recusar uma pizza ou um sanduíche. Quando estamos no meio de uma festa com amigos de trabalho, isso nos dá uma agonia. Se você deixar as pessoas afetarem suas decisões, os resultados podem ser desastrosos. Aqui está a verdade: as pessoas que criticam você, ou duvidam de você, ou que diminuem você, não compreendem o seu porquê. Então hoje, saia e viva a vida do seu jeito, no tempo certo. Todas as pessoas que zombaram de você vão perguntar como você conseguiu. E tudo que você vai ser capaz de fazer é sorrir. É perfeitamente normal se sentir um pouco intimidado pelo que pode acontecer quando você escolhe por fazer uma mudança, mas você vai superar isso. E então ficará mais forte para que essas mesmas coisas não atinjam novamente. Se até você vai se achar um maluco pelo que está fazendo, imagine as outras pessoas. Sim, muitos também irão te chamar de louco e questionar se você sabe o que está fazendo. Apenas não dê ouvidos e siga em frente. Mas continue, persista e persista seu sonho sem esperar pela aprovação de todos. Em breve você encontrará pessoas que o apoiarão durante a sua jornada. E quando perceber que consegue se sustentar sobre seus próprios pés, sem qualquer ajuda, a sensação é incrível. Edição Lucas Andrelli, locução Nando Pinheiro. Gostou desse vídeo? Compartilhe com seus amigos e siga o nosso canal no YouTube, youtube.com/NandoPinheiroOficial. Até o próximo vídeo.